Olá meninas, tudo bem? Começando esse vídeo sem maquiagem. Hoje eu vou me maquiar junto com vocês. Estou super atrasada, como sempre. Eu me programo para fazer esse tipo de vídeo, mas chega na hora, pá, me atraso todinha. Tô indo pro evento de comemoração de 1 ano da Espaço Laser. Quem me acompanha lá no Instagram já sabe que eu tô fazendo um tratamento de depilação a laser das axilas, do sovaquinho. E a ideia dessa maquiagem, gente, praticidade, rapidez. Vou aproveitar e nesse vídeo vou utilizar alguns produtos novidades por aqui. Dessa forma você já tem uma prévia do que virá nas próximas resenhas. Não vou ficar falando muito, nem comentando sobre produtos, senão eu vou me atrasar, mas tô aplicando a miniatura do Pore Fashion. Vou deixar a legenda de cada produto que eu tô utilizando. Vou aplicar a base hidratante da Tracta. É a segunda vez que eu vou utilizar essa base hoje. Eu apliquei mais cedo, cheguei em casa, tirei a maquiagem pra tomar banho, óbvio, e vou aplicá-la de novo. Quando a gente tá testando, tem que botar pra jogo mesmo. Espalhar com esponjinha pela primeira vez, porque as outras vezes eu testei com pincel. Na região das olheiras, vou aplicar o corretivo BT10 da Bruna Tavares. É um corretivo um pouco mais claro, ele camufla a olheira, dá uma iluminada e funde melhor o tom dessa base, já que eu achei que ficou um pouquinho mais escuro que o tom da minha pele. Mas isso eu conto mais pra vocês depois. Tô espalhando com a esponjinha para dar uma assentada melhor e ficar um pouco mais natural. Na área do contorno, vou aplicar o pó pro contorno Rula da Benefit. Sabe que eu comprei recentemente, então tem que usar bastante agora, né? Gostei bem do tom dele, fica muito natural, dá um contorno bem bonito. E aí eu apliquei em todas as áreas: nariz, bochecha, testa, tudo. Hoje apliquei o blush da paletinha Matte de Amor da Jasmine nesse tom de coral lindo. Não sei porque ele fica esquecido de vez em quando, porque eu adoro. Ele é um blush bem opaco, fica muito bonito. Iluminador, utilizei esse perolado da paletinha Luxury da Louis Ancy. Ele é bem pesadinho, tem que ter cuidado para não deixar branquinho, que ele é um iluminador lindo, porém bem carregado. Paleta de sombras, utilizei essa Nude, cada um tem o seu da Dylos. Também tava um pouquinho esquecido. Aí apliquei o tom mais bege na pálpebra móvel. Depois concentrei no côncavo o tom marrom. Todas as sombras são opacas, ficam bem bacanas, bem bonitas e é super coringa. Aí marquei o côncavo, esfumei e apliquei em toda a pálpebra móvel, porque em seguida a gente vai colocar um ponto de luz nessa maquiagem, ela não vai ficar tão simples. Esse é o iluminador novo da Ruby Rose, iluminador líquido. A cor é o 4 e é um pérola lindo. Depositei um pouco no centro e fui espalhando com o dedo bem com calma para não pesar e nem errar a mão. Achei que ele ficou bem bonito e combinou. Voltei com o pincelzinho de esfumar para tirar qualquer marcação, para deixar mais natural. Nos cílios eu fiz misturinha de duas máscaras, a Extreme, a laranjinha da Avon, juntamente com a Bad Girl Bang da Benefit. Essa misturinha, gente, ficou perfeita e os cílios ficam semelhantes a cílios postiços de fato. Dá um resultado bem bacana e eu tô amando. Gente, preciso compartilhar essa emoção com vocês. Acabou de chegar um press kit, um mimo da Jessica Meigs. E eu tô. Ela acabou de lançar três batons lindos. Provavelmente vocês já tenham visto aí nas redes sociais. Eu com certeza vou aplicar esse nude aqui, que eu achei lindo. E os nomes são inspirados em cachorrinhos que a gente ama. Olha a caixinha que fofa. Eu escolhi o vira-lata. Primeira vista já é o que eu mais gostei, porque ele tem um tom de nude maravilhoso. Então vai ser ele. Olha, é um nude mais forte. Depois eu faço resenha, conto tudo pra vocês. Não sei se a Jéssica vai assistir esse vídeo, mas se assistir, obrigado, Jéssica, amei. Gente, maquiagem finalizada. Soltei meu cabelo aqui, que não tá parando quieto. O bichinho hoje resolveu se revoltar. A maquiagem seria basiquinha até chegar o batom, né? Deu um tchan. Agora me contem o que vocês acharam do resultado dessa maquiagem. Roupa, nem vou ficar mostrando muito pra vocês, porque é muito do mesmo, super básica. Calça jeans sempre, uma blusa mais soltinha. Então é isso, meninas. Vou lá correr, porque eu estou muito atrasada. Não se esqueça, se você gosta desse tipo de vídeo, você gostou dessa maquiagem, clica aqui no gostei. Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. E a gente se encontra no próximo vídeo. E fiquem ligadas que logo logo terá resenha de alguns desses produtinhos que apareceram aqui pela primeira vez. Beijo, fiquem com Deus e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau!